O medo de errar é o que faz com que não se faça. Eu não vou fazer isto porque eu tenho medo de errar. Não há erros, há aprendizagem. Caiu para se levantar, para cair, para se levantar, até depois andar direitinho. Que o erro também é relativo, também é uma abstração. O que é erro para uns é uma coisa certa para outros. Portanto, para si não é o perfeito, faz até ser perfeito. Vamos imaginar que põe um vídeo e diz: ah, eu fiz 30 vezes este vídeo. Não, não fez 30 vezes aquele vídeo. Fez 30 vídeos diferentes para chegar àquele vídeo. Como se fosse uma escada, não é? Como se fosse um percurso. Vai percorrendo esse percurso até chegar ao objetivo. Portanto, se não fizesse estes todos, não chegava a este que publicou. Começou aqui por ter a ideia do vídeo e depois foi repetindo, até frustrado, claro, porque é chato repetir, mas vai repetindo, repetindo, e cada vez que repete, mesmo que não dê por isso, vai melhorando, melhorando, até chegar a este. Os erros são extremamente úteis. É a única forma de aprender.